a visão espírita sobre a importância da existência humana. E outros temas estão aqui no programa Em Defesa da Vida, que começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ouvimos na voz de Alexandre Sancor a música Pai Nosso. A prece é uma invocação, mediante a qual o homem entra, pelo pensamento, em comunicação com o ser a quem se dirige. Pode ter por objeto um pedido, um agradecimento ou uma glorificação. Podemos orar por nós mesmos, podemos orar por outros, pelos vivos ou pelos mortos. As preces feitas a Deus escutam-nas os espíritos incumbidos da execução de suas vontades. As que se dirigem aos bons espíritos são reportadas a Deus. Quando alguém ora a outros seres que não a Deus, faz recorrendo a intermediários, a intercessores, porque nada sucede sem a vontade de Deus. O Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 27, item 9. No momento em que fazemos as nossas preces, buscamos nos conectar com algo mais sagrado, algo mais puro, transcendental, divino. Mas como a prece age em nosso corpo físico? Será que benefícios ao nosso corpo podem acontecer por causa da prece? Para falar sobre este tema, convidamos o Dr. Alexandre Serafim, da Associação Médico-Espírita da região do Vale Paraíba, em São Paulo. Bem-vindo à Rádio Rio de Janeiro, Dr. Alexandre. Escutei uma palestra sua do Encontro de Medicina e Espiritualidade, o Medinesp 2017. Chama-se Fisiologia da Prece. E eu fiquei encantada em perceber o quanto a prece pode somar no nosso bem-estar físico, psíquico e espiritual. O senhor diz que está quimicamente explicado que o amor é o equilíbrio entre dopamina, melatonina, serotonina e ocitocina, neurotransmissores importantes que agem no organismo da pessoa que profere uma prece de coração. O senhor poderia nos explicar o que são neurotransmissores e como a dopamina, melatonina, serotonina e ocitocina agem no organismo humano após fazer uma prece? Existe alguma forma de comprovar cientificamente que o cérebro de uma pessoa que está em prece fica diferente do cérebro de uma pessoa que não está em prece? A questão da investigação científica da prece, ela é muito interessante porque atualmente nós temos exames de imagem. Exames de imagem funcional, como por exemplo a ressonância funcional, tomografia por emissão de fótons, que tem mostrado que o nosso cérebro, ele responde a momentos de prece e de meditação. Tem o professor Andrew Newberg, do Johns Hopkins, que tem feito pesquisa nesse sentido. Por exemplo, ele faz ressonância funcional e tomografia em freiras rezando, e viu que há todo um circuito neurofuncional do nosso cérebro nesse momento, que vai não só ativar algumas áreas, como desativar outras áreas, mas que no final, em resumo, gera benefícios ao nosso cérebro e ao nosso corpo, pelas áreas que são ativadas e pelas substâncias que são produzidas, vão gerar para nós um bem-estar. Então, isso já está comprovado cientificamente através de exames de imagem que o nosso cérebro e o nosso corpo respondem a questões da prece. Como as áreas emocionais podem ser ativadas, melhorando desequilíbrios emocionais, como ressentimentos, rancor, tristeza, medo e outras emoções? No nosso cérebro, nós temos um centro emocional, que é a chamada área límbica. E observa que ela está muito relacionada às áreas frontais, que são as áreas de raciocínio, de síntese e de análise. E também, através de pesquisas por imagem, quem fez isso muito bem foi o professor Richard Davidson. Ele analisou o seguinte, só para ter um entendimento melhor. Pessoas com distúrbios emocionais, pessoas com ira, com raiva, com mágoa, pessoas que não perdoam, ativam muito mais, de forma muito mais intensa, esses centros emocionais do que as pessoas que usam um pouco mais da racionalidade, que analisam a situação, que entendem, que são mais objetivas e mais positivas, que têm boas vibrações. E acompanhando essas pessoas, ele percebeu que essas que ativam um pouco mais os centros emocionais adoecem com mais facilidade, mostrando que esse desequilíbrio por emoções negativas, vamos dizer assim, facilita o surgimento de adoecimentos. Médicos podem receitar preces? Ou a prece ainda está no campo do misticismo? Dentro hoje de toda essa evolução científica em cima da questão da espiritualidade, da prece, da meditação, observando todo o benefício que isso pode causar ao ser humano, a sua qualidade de vida, a sua melhora do ponto de vista de sentimentos, de emoções, e entendendo que as questões sentimentais e emocionais interferem diretamente com a saúde física, é claro que um médico, sabendo de todas essas pesquisas que estão aí nos sites médicos e científicos mostrando e comprovando esses benefícios, é claro que o médico, observando dentro da sua consulta, da sua anamnese, se ele percebe que essa pessoa pode ser auxiliada com uma orientação, olha, a prece auxilia no equilíbrio, meditação traz alívio de ansiedade, eu acho que é uma obrigação de todo médico orientar a pessoa. É claro que entrar em questões espirituais ou religiosas com o seu paciente é sempre mais delicado, e o médico que não tenha essa habilidade, não passou por um treinamento, não conhece do assunto, aí realmente fica um pouco difícil dele abordar isso. Mas é um tema muito tranquilo, eu abordo isso com os meus pacientes, eu converso com eles, eu exploro um pouquinho das questões religiosas e a gente analisa como isso está, oriento eles a voltar se não estão à sua frequência religiosa, falo com eles sobre os benefícios da prece, da meditação, e todos gostam muito, às vezes até conseguimos diminuir quantidades de remédios desses pacientes a partir do momento que eles começam a voltar à sua atividade religiosa ou começam a praticar meditação como exemplo. Então acho que é favorável, dentro de tudo que nós estamos vendo hoje no avanço da ciência, é favorável o médico orientar as questões religiosas ou espirituais dos seus pacientes. Em Evolução em Dois Mundos, André Luiz fala dos centros vital, coronário e cerebral, e que eles seriam importantes no ajuste da glândula pineal, pituitária e da hipófise. Doutor Alexandre, qual a importância desses centros citados no livro de André Luiz? Essa exploração dos livros espíritas, principalmente os livros que foram escritos pela psicografia de Chico Xavier, por André Luiz, são livros muito interessantes que têm sido estudados hoje. Nós temos aí dois colegas da Universidade Federal de Juiz de Fora, o professor Giancarlo e o professor Alexandre Moreira, que fizeram uma revisão desses livros, que foram escritos perto de 1946 e 48, e que nessa época não havia mecanismos de medição como ressonâncias, tomógrafos e tudo mais, e que falava de situações de saúde referentes aí às questões energéticas do corpo, e que hoje a ciência vem mostrando que é um fato real. A questão dos chamados chakras ou centros de força é uma questão que vem muito antes da questão aí do espiritismo, já vem desde as questões do hinduísmo, do budismo, falando que nós temos centros e pontos de força que estão conectados aí a estruturas físicas, como a glândula pineal, como a hipófise, assim por diante. Não há ainda uma questão científica comprovatória desses centros. Mas nas questões religiosas, acredita-se que sim, já que nos mecanismos, por exemplo, de imposição de mãos, há uma mudança das questões vibracionais quando a pessoa que tem essa habilidade vai colocando a sua mão nessas áreas chamadas de chakra, percebe que é uma mudança vibracional. E também quando você faz, por exemplo, ressonância em pessoas meditando, observa-se que essa glândula pineal aumenta a sua atividade. Então, provavelmente, devemos ter aí uma relação das questões de pontos energéticos, já temos até a acupuntura mostrando isso, pontos energéticos com áreas físicas. Mas eu acredito que isso, com o tempo, com o avanço da ciência, vai ser demonstrado com muito mais facilidade. Eu, particularmente, acredito que nós tenhamos centros energéticos, que esses centros energéticos são relacionados diretamente com alguns pontos físicos, já que nós temos a acupuntura mostrando como isso funciona muito bem. Nossa, doutor Alexandre, que bom tê-lo aqui em nossa companhia. Antes de despedir-se dos nossos ouvintes, queremos agradecer tão valiosos ensinamentos. Muito obrigada. Eles estão sendo muito oportunos nessa ocasião. O senhor tem algo mais sobre o assunto que gostaria de destacar? Mais uma vez agradeço aí o convite da Rádio Rio de Janeiro, de poder falar um pouquinho sobre o nosso trabalho, a nossa pesquisa, a forma como nós estamos vendo aí as questões científicas com as questões espirituais e religiosas. E analisando tudo isso daí que nós temos visto, torna-se muito, muito interessante ver como o nosso corpo físico, criado por um Deus, reage às situações. Parece que Deus, quando fez o nosso corpo, fez para os espíritos que precisavam realmente. Porque se você se desvia do caminho reto, correto, adequado, e você gera para você alterações emocionais ou sentimentais, com raiva, ira, mágoa, o seu organismo produz substâncias que vão gerar adoecimentos em você. Quando você busca religiosidade, espiritualidade, conexão com Deus, com aquilo que você acha sagrado, o seu corpo produz outras substâncias que melhoram a sua condição física. Então eu deixo aqui para vocês, ouvintes, esse entendimento. Ajudem o seu corpo a ter uma vida mais saudável. Procure qualidade de vida junto às questões espirituais, religiosas que vocês gostarem. Voltem a praticar a prece, não estão fazendo mais prece, vão meditar. Tudo isso vai ser melhor para a sua vida física, para a sua vida mental e para a sua vida espiritual. A ciência está aí mostrando isso hoje. Só não acredita quem não quer. Então vamos buscar no nosso dia a dia mais equilíbrio, mais paz, mais orientação espiritual, para podermos ser aquilo que todos nós desejamos, né? Sermos felizes. Muito obrigado. Queridos ouvintes, este programa com o Dr. Alexandre Serafim foi gravado antes da pandemia instalada pelo coronavírus. Julgamos apropriada para o momento. A palestra que motivou o programa de hoje chama-se Fisiologia da Prece e pode ser encomendada no site amoembrasil.org.br. Esperamos que o programa de hoje ajude a manter a serenidade. Utilizemos o recurso da prece. Ouçam a mensagem de Bezerra de Menezes na psicofonia de Divaldo Pereira Franco e recebam o nosso afetuoso abraço pela vida. Meus filhos, é o zênite e o nadir das nossas especulações. Jamais tivemos tanta necessidade desse pastor querido e jamais a humanidade apresentou tanto amor como nesses dias. O amor à natureza, nas suas mais variadas expressões. Nesse amor à natureza, a tudo que em a natureza vibra e vive, os nossos irmãos da escala zoológica, animais, os nossos inimigos, os nossos amigos e irmãos. Nunca houve tão bela e nobre consciência dos ditados de Jesus, porque nos não deixou órfãos, permitiu que as luminíferas estrelas caísse dos céus sobre a terra na escuridão pós-Revolução Francesa, que estimularia o mundo às canções de liberdade pelas Américas, arrebentando os grilhões do colonialismo que a humanidade, de alguma forma, ainda impõe na sociedade carente. Em tempo algum, Jesus foi tão exaltado, tão combatido, e isso nos merece reflexão. Exultemos e não temamos. A morte não é o fim, é a grande libertadora da escravidão carnal. Não vos preocupeis demasiadamente com a presença pandêmica do vírus, cujo momento será mais tarde entendido nas suas razões, nas suas origens e no porquê chegou-nos agora provocando pânico e dor. Vós, que conheceis Jesus, mantende o respeito às leis, buscando a precaução recomendada pelas autoridades sanitárias, mas não oculteis a mão socorrista aos padecentes. Não negueis a palavra libertadora aos que se preparam para enfrentar a imortalidade. Não saiais de onde fostes colocados numa inútil e enganosa tentativa de impedir a contaminação. Buscai a pureza íntima e, sobretudo, alimentai-vos da fé dinâmica, corajosa e gentil, amando a todos, evitando as paixões que dividem e as experiências que unem. Hoje, quiçá, mais do que nunca, Jesus precisa de vossas mãos. Falar pelos vossos lábios, sentir o calor da vossa compaixão e a misericórdia dos vossos sentimentos. O grande antídoto para todos os males é o amor responsável, é o amor dinâmico, é o amor que doa e não se preocupa em receber nem mesmo um sorriso do beneficiário. Não penseis que vos encontrais a sós. Os céus enviam seus embaixadores para que o intercâmbio entre encarnados e desencarnados se faça com muito mais facilidade. As forças vivas do universo estão conosco, num doce intercâmbio convosco. Ide e amai, em nome dos espíritos espíritas, nós suplicamos ao Senhor que nos abençoe e nos guarde em paz. São os votos do servidor humílimo e paternal Bezerra. Você acompanhou pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre, em defesa da vida.